Fala galera do canal Vida no Campo. Então hoje estamos aqui, vamos mostrar. Aí foi no Ceasa em Curitiba, comprei umas mudas. Olha que beleza de muda! Comprei uma muda de jabuticaba, uma muda de poncã e uma muda de laranja sanguínea, uma muda de caqui, café. Olha que beleza de muda! Tudo muda top. Ó. Ah, que beleza. Para quem me acompanha no canal, sabe que eu iniciei um pomar já faz alguns meses e agora a gente vai dar continuidade. Daqui uns 15 dias estarei fazendo um vídeo mostrando plantando essas mudas. Muda boa e barata. Olha que beleza de muda de jabuticaba, ó, R$ 20. E as outras mudas de poncã, laranja sanguínea e caqui café, R$ 15. Ah, mas é isso, galera. Quem gostou do vídeo de hoje aí, ó, dá aquele like, curte o vídeo, compartilha aí, ó. É isso aí, galera. Fui.